Abra sua Bíblia em João 10, 10 comigo. João 10, 10. Apenas um verso. Eu vou te pedir uma gentileza. Você pode ler comigo em voz alta, se você puder ficar de pé, por favor, em reverência à palavra. João 10, 10. Eu gostaria de ler com toda a igreja. Se na sua Bíblia estiver em espanhol, leia em espanhol, não abre o Speak English. Se tiver em inglês, leia em inglês. Se tiver em aramaico, já vai começar o curso de teologia. Eu vi ali grego, hebraico, não. Se a sua Bíblia estiver na linguagem de hoje, leia na linguagem de hoje. Se a sua Bíblia estiver em arigatô, sayonara, leia também nessa linguagem. Mas João 10, 10 diz assim, eu vou te pedir que você leia bem alto. Vamos todos juntos? Diz assim, o ladrão vem somente para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida. Está muito fraco, como um ensaio muito ruim, muito ruim. Podemos melhorar? Podemos melhorar? Mais forte, mais bonito, todos juntos. O ladrão vem somente matar. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Até aqui oremos ao Senhor. Pai, nos ajuda a pregar esse evangelho para que possamos por ele vencer as adversidades da vida. Tira dos nossos olhos as escamas e também dos nossos ouvidos toda a cera, para que possamos ouvir a tua voz e ver o milagre acontecendo neste lugar. Já temos cantado, louvado, ofertado a ti, e agora, Senhor, queremos ouvir o teu recado. Seja conosco, te pedimos assim no nome de Jesus, e o povo de Deus diga amém. Você pode se sentar. Há uma coisa que eu preciso falar, esse casamento gerou 3 homens, 3 gatos, meu Deus, meus filhos são 3 gatos, nossa, né, amor? 3 homens bonitos, o primeiro já casou, o segundo está no meio do caminho, o terceiro está tentando. Então, Deus nos deu Diego, Lucas e Igor, 3 homens de Deus, os 3 são levitas. Diego toca teclado, contrabaixo, piano. O Lucas toca uma bateria. E o Igor, teclado e contrabaixo. Eu tenho um ministério de louvor lá em casa. E o pastor fica só, vamos lá adorar a Deus. Ok. O tema da mensagem de hoje, não podemos viver nesse tempo como se estivéssemos brincando. Com Deus ou com a vida, não se brinca. Estamos vendo o período em que as pessoas, pelo menos, eu entendo, não estão levando Deus a sério. Dias turbulentos, dias de crise. Talvez, eu não sei se você vai voltar depois dessa mensagem, tomara que pastor Anderson depois conserte tudo. Não deixe de voltar. Mas nessa noite, eu quero crer que o Senhor vai abrir os seus olhos. Os olhos espirituais, para entender o que está nesse contexto. E essas palavras aqui foram proferidas pela boca do próprio Senhor Jesus Cristo. O ladrão vem somente para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Eu quero te dizer uma coisa que não é novidade. Satanás nos odeia. E a intenção dele é nos destruir. A mim, a você. O inimigo de Deus, ele tem a intenção de fazer com que você desista da sua fé. Que eu desista do meu casamento. Que eu desista do meu filho. Que eu desista de trabalhar. Satanás, ele é um expert nesse assunto. Nesse verso que nós lemos aqui, está sumarizado a natureza
e atividade do diabo. Isso ele sabe fazer muito bem. Ele sabe roubar, ele sabe matar e ele sabe destruir. Ele é ladrão e quer roubar de nós tudo o que puder tirar de cada um no seu particular. Ele quer roubar a nossa saúde, para que não tenhamos força para vir à igreja. Quantas vezes nós ouvimos de membros da igreja: por que você não veio à igreja? Ah, eu estava adoentado. Ele quer roubar nossa produtividade. Ele quer destruir os nossos relacionamentos. E uma das coisas mais complicadas, pelo menos aqui não, mas na Nova Vida lá de Sumaré, é relacionamento entre os irmãos. Aqui não tem esse problema. Todo mundo vive bem aqui. Ninguém faz fofoca, ninguém fala mal de ninguém. Ninguém disse amém. Então aqui é igual a Jardim Sumaré. Então eu estou em casa. Estou pregando para o povo que vai morar no céu. Ele quer roubar, então, já disse, a nossa produtividade. Ele quer tirar a nossa alegria, ele quer tirar a sua alegria. Ele quer roubar a sua paz. Ele quer matar a sua fé. E nessa noite, o Espírito Santo me trouxe aqui para abrir os seus olhos em nome de Jesus, se você me permitir. Você pode até discordar de algumas coisas que serão ditas, é direito seu, mas uma coisa eu não posso deixar de falar: o inimigo, ele não está brincando. Mesmo que você discorde, mesmo que você pense diferente, a intenção dele é destruir a obra-prima de Deus. Quantas vezes nós dizemos assim: meu Deus, tive um dia péssimo hoje. Alguém já pensou assim? Eu tive um dia péssimo hoje. Se você já pensou, faz assim com a mão para eu ver. Ok. Alguém já disse assim: meu Deus, a minha semana foi horrível. Alguém já disse isso? A semana foi um caos, um caos. Quantas vezes você já disse: esse mês que passou foi totalmente improdutivo para mim. Alguém já disse isso? O dia foi um fracasso, a semana foi horrível e o meu mês eu não produzi nada. Não ganhei nada, não conquistei nada. Os dias parece que passaram muito rápido. Você já pensou assim? Ah, lá também o povo pensa assim. Então essa palavra tem tudo a ver comigo. Mas eu quero te dizer uma coisa, e também a ver contigo. É exatamente isso que o inimigo quer. O inimigo quer que você diga: o meu dia foi horrível, a minha semana foi, não conquistei nada, e o meu mês foi um mês fracassado. É isso que ele quer. Porque no mês seguinte você vai dizer a mesma coisa. A intenção dele é fazer com que você pense dessa forma. É exatamente isso. Ele quer acabar conosco, roubando-nos um dia de cada vez. Se ele fizer com que o seu dia seja ruim, aí só tem 6 dias a semana agora. E se ele levar o mês todo, então ele está começando a retirar de você o desejo de acreditar que é possível, acreditar que você vai vencer, acreditar que você vai conquistar. Ele quer tirar isso de você. A igreja está comemorando aniversário de mais esse período, mais esse ano, trabalhando, falando do amor de Deus. Pastor Anderson está aqui mostrando, eu vi aqui quantas atividades na igreja, e tem gente aqui talvez que diga: eu não tenho tempo. Quantas atividades estão aqui na nossa igreja? E é exatamente isso que o inimigo quer, que você diga: não tenho tempo para Deus.
Quando aceitamos, irmãos, essa tese de que o nosso dia foi péssimo, reforçamos então a rapinagem de Satanás. Ele quer destruir a nossa fé. Ele quer destruir os nossos relacionamentos. E eu falo agora, dentro de casa, é o marido que não se dá com a esposa, é a esposa que não se dá com o marido, é o casal que não se dá com os filhos, é os filhos que não se dão mais com os pais, é o genro que não se dá com a sogra, e por aí vai. O inimigo, a primeira área na vida da pessoa que ele tenta quebrar, desfazer, destruir os relacionamentos é dentro da família. Mas aqui em Araruama, na Igreja de Nova Vida, ele está debaixo dos nossos pés. Esse amém está fraco. Em Araruama, na Igreja de Nova Vida, na sua família, ele está debaixo dos nossos pés. Amém. Aleluia! Não podemos aceitar. Então, precisamos ficar alertas e atentos a isso. Não podemos deixar que ele roube os nossos dias. Não podemos deixar que o inimigo roube o nosso filho. Não podemos deixar que o inimigo roube o marido, a esposa, a nossa alegria, a nossa paz, o nosso dia de trabalho. Porque a Bíblia diz que cada dia foi o Senhor que nos deu. O diabo não dá nada, ele só quer tirar. A Bíblia diz que ele quer roubar, ele quer matar e ele quer destruir. Mas o Senhor Jesus veio para nos dar vida e vida em abundância. Abundância de quê? De alegria. Abundância de quê? De amor. Abundância de quê? De perdão. Abundância de quê? De trabalho. Por que eu falei trabalho aqui? Deixa eu pensar assim, porque Deus não abençoa preguiçosos. Lá na Igreja de Nova Vida de Sumaré tem preguiçosos lá. É aquele que quer arrumar um emprego e acorda 10 horas da manhã. Bota um monte de currículo. Ah, vou levar lá na empresa o currículo. Mas acorda 11 horas da manhã para distribuir currículo. Mas fica até 2, 3 horas da manhã. Onde? No Facebook. Nada contra. O YouTube está lá. As mensagens estão lá sendo ministradas. Você pode voltar lá. Pode ir lá no YouTube, pegar essas mensagens e se deliciar nela. Porque cada mensagem que você ouve desse púlpito é um manancial de Deus para a sua vida, um fortalecimento para a sua fé e para que você, por essa palavra, obtenha a vida que Deus tem para você, porque você não tem noção do que Deus já preparou para você, mas o diabo quer tirar essa sua fé, ele quer tirar essa sua convicção para que você desista. Então precisamos ficar alerta, atentos, não podemos deixar, eu repito, que Satanás venha tirar e roubar os nossos dias. Isso seria o mesmo, irmão, que cometer suicídio. Há muitas pessoas que estão vivendo os dias que Deus tem dado, desacreditando de tudo. Desacreditando que ela pode crescer, que ela pode desenvolver, que ela pode prosperar, que ela pode vencer. E uma pessoa aprisionada a esse sentimento, meu dia foi difícil, a minha semana foi complicada e o meu mês foi improdutível. Satanás começa agora a colocar nessa mente o seguinte: vai lá e morre, vai lá e tira a sua vida, vai lá e cometa o suicídio. Há muitas pessoas que estão se suicidando lentamente. Eu não falo do suicídio, aquele que você coloca a corda no pescoço e faz como o Tiradentes, né? Ah, ele foi enforcado. Não que tenha sido o suicídio, mas ele foi enforcado com uma corda, só para sinalizar. Mas há pessoas que estão se suicidando lentamente.
E Satanás, ele tem, ele também é assassino, ele tem prazer em matar, ele tem prazer em ver você cabisbaixo, em você desistindo, ele tem prazer em ver você no quarto fechado e não querendo ir para a rua. Esse é um tipo de suicídio lento. Satanás quer ver você isolado, longe do aprisco de Deus. Vamos para a igreja. Ah, por que eu tenho que ir para a igreja? Não vou não, Deus está comigo na minha casa. Mas a palavra de Deus diz que é na comunhão dos santos que ele ordena a bênção. É na comunhão dos santos que ele ordena a bênção. Então, ele quer te ver aonde? No seu quarto, lá fechado, trancado. E pessoas fechadas no quarto, trancado, elas estão entrando lentamente num suicídio chamado depressão bipolar. Não tem amigos, não tem amigas, não confia em ninguém. Por conta do seu dia ter sido complicado, aí tem uma, várias áreas da vida da gente que é complicada. Às vezes, o complicador do seu dia foi alguém que você confiou, você fez um negócio, essa pessoa te deu um calote. E aí você fica com a sua vida complicada, você começa agora a pensar, não confiarei mais em ninguém. E aí, o inimigo das nossas almas começa agora a fazer um processo que a psicologia fala, transferência. Ah, se aquela pessoa me traiu, o meu pastor também não fala a verdade. O meu pastor não quer me ajudar, não vou confiar nele, não vou cumprir o que ele está dizendo, não vou acompanhar esse ministério, não, não vou para a igreja, ficar sentado naquela cadeira ali por 2 horas, vou perder o meu tempo. Eu quero te dizer, igreja, povo de Deus, famílias de Deus, você não está perdendo o teu tempo aqui, pelo contrário, o Senhor nessa noite está tirando dos seus olhos essas escamas, para que você veja que o milagre já aconteceu e ele tem o melhor para você, para sua casa, para sua família, para os relacionamentos e para essa igreja. O que você não pode é se fechar num quarto. Esse é um suicídio lento. Muitas pessoas, até mesmo crentes, irmãos, eu quero falar isso para você, vezes por outra pensam em acabar com a vida. Quem aqui já pensou em chutar o balde? Uma mão. Quem já pensou, vou largar tudo, vou largar a minha mulher, não aguento mais, vou largar o meu marido que eu não aguento mais. Não pensa assim de mim não, pelo amor de Deus. Vou largar o meu filho porque ele não tem jeito. É isso que o inimigo quer. Ele quer acabar com a sua vida, com a sua paz, ele quer acabar com o seu desejo de viver, desejo de ser feliz. E uma das coisas que mais o homem precisa é de paz. Uma das coisas que o homem mais precisa é segurança e paz. E eu quero te dizer que você está no lugar certo. Eu estou em casa, eu grito mesmo, tá? Tem alguém surdo aqui? Não, lá em Sumaré também não tem. E o pessoal diz, pode gritar. E você que está me vendo pela televisão, eu sou assim mesmo. Deus me fez, Deus me levantou como arauto do Senhor para proclamar esse evangelho em bom tom. Para que você saia daqui hoje dizendo, eu fui lá em Araruama, na igreja de Nova Vida, e saí renovado. Aleluia! Deus falou comigo. Deus está falando contigo nessa noite. Mas o que a gente precisa é de paz. Ontem eu saí com a minha esposa. Nós tivemos um compromisso. E na volta nós vamos fazer um jantar de casais lá na nossa igreja. Está assim uma fila, e quem vai pregar sou eu. Imagina, eu falei para os casais, prepara o ouvido de vocês que eu vou descer o cajado. Eles vão pagar R$60 para ouvir burdoada. Vão pagar R$60. Eles estão me vendo pela televisão, vai botar isso lá. Meu Deus do céu, é, eu vou pregar. Vão comer, eu falei para eles, não vai sair barato não.
E nós precisávamos comprar algumas coisas e estávamos vendo o preço. Aí pegamos a linha vermelha, sentido Shopping Grande Rio. No meio do caminho, o trânsito para e eu vejo um monte de gente correndo. O que que eu fiz? Amor, solta do carro e corre! Todo mundo correndo, corre! E eu correndo, e ela para trás, eu digo, amor, não vou te pegar no colo não, corre! Não tem condição! Foi um arrastão ali, próximo já do Grande Rio. Estava eu lá, e Fátima, correndo. Deus nos deu livramento. Ninguém tocou na gente, nenhuma bala pegou em mim, nela, e aquelas pessoas que estavam próximas da gente, eu não sei onde eles iam atrás também, eu não sei se eles sabiam que eu era pastor, eu não sei, porque a Fátima atrás de mim correndo, e ela mancava, e ela tava, e ela corria, e tal, eu disse, glória a Deus, me acompanha, meu amor, e todo mundo atrás de mim. Satanás, ele está interessado. A gente estava ouvindo uma música no carro, ar-condicionado ligado, estava tudo legal. Daqui a pouco vem aqueles atribulados querer tirar de nós aquilo que a gente tem, a nossa paz. Mas Deus nos deu livramento. Eu quero te dizer nessa noite, Deus está te livrando. Deus está preparando algo para você que você não imagina. Vira para o seu irmão e diga assim, você não tem noção. Diga para o seu irmão, olhando nos olhos dele, diga assim, você não tem noção do que Deus está preparando para você. Diga para ela, você não tem noção do que Deus está preparando para você, para sua família, para sua casa, para essa igreja, para esse bairro de Araruama. Aleluia! Vamos aplaudir a ele. Aleluia! Mais forte! O diabo, ele tenta de todas as formas a nos destruir, e quando ele não consegue, ele vai procurando outros caminhos. Diga para o seu irmão que está aí do seu lado, você tem ponto fraco. E diga para ela que está do teu lado, eu também tenho, e é pior do que o teu. Diga para ela, eu sou pior do que você. Quem aqui não tem ponto fraco, levanta a mão. E lá também não tem, já disse uma vez, é assim mesmo, acontece. Ele vai tentar de outras formas, pegar sempre o ponto fraco para destruir a nossa vida. Mas eu quero te dizer nessa noite que o Senhor quer te fazer uma pessoa mais que vencedora. Quantos aqui querem conquistar? Você levantou a mão, mas não sabe nem porquê, mas quer conquistar. Quer conquistar o quê? Diga, você quer conquistar? Diga, o melhor de Deus. Diga, eu quero o melhor do reino de Deus. A Bíblia diz que nem bocas viram, nem ouvidos ouviram. Né? Nem ouvidos, nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem jamais penetrou em coração humano aquilo que Deus tem preparado para aqueles que o amam. Quem ama Jesus? Amém. Esse amém está fraco. Quem ama Jesus? Amém. Ficou bonito. É para você, é para mim. Há pessoas, Satanás quer nos destruir através do pecado. Sabe o que é pecado? Tudo que ofende a Deus. Falar mal do pastor é pecado. Não fala mal do pastor Anderson, não. É pecado. Nem da Cíntia, não. Fala, não. Falar mal do seu irmão é pecado. Fazer fofoca é pecado. Mentir é pecado. Minha esposa disse para não dar mais esse exemplo, mas eu dou. Telefone toca, você trabalha numa empresa bonita, ganha 20 mil reais por mês. Aí tem gente aí, ó, tá vendo?
Está vendo Glória aí saindo aí, Glória? 25 mil reais por mês. E cadê o povo de fé? 30 mil reais por mês. Jesus! Cargo de confiança. Mas você é crente. O telefone toca. Vou simular aqui, é só um simulado. Alô? Quer falar com quem? Ah, com o Anderson. Aí o Anderson. Quem está falando, por favor? Ah, é o Marco. Ô, Marco, tudo bem? Quer falar com o Anderson? Aí o Anderson é hipotético. Eu estou atendendo o telefone e sou crente. Aí eu digo para a pessoa que está ligando: ó, o Anderson está aqui na minha frente. Toma, fala com a pessoa. É assim que a gente faz. A palavra para mim e para você também. Nós temos que parar de mentir, porque a Bíblia diz que o diabo é pai da mentira. Nós precisamos renovar os nossos corações em arrependimento para com o Senhor. Não podemos cochilar e nem brincar, porque Satanás, ele não está de brincadeira. Ele está preocupado principalmente em fazer com que você minta, fazer com que você acredite que o seu dia não foi bom. A Bíblia diz, João 10:10, você pode ler comigo mais uma vez: o ladrão vem somente para roubar, matar. Eu vim para que tenham e vida em. Tem algumas pessoas, eu falei de mentira, mas tem também pessoas que estão vivendo uma crise no casamento. E essa pessoa que está vivendo uma crise no casamento, meu Deus, coitada dela, se ela se junta e pega conselho com o não é cristão, quem não tem o temor de Deus. E eu quero te dizer que Deus colocou o pastor Anderson aqui para pastorear a sua vida e te aconselhar o melhor caminho que você deve seguir à luz da palavra de Deus. Não tome decisão precipitada. Se você tomar a decisão precipitada, com a cabeça quente, é tudo que o inimigo quer, acabar com tudo. Eu quero te dizer que Deus tem a solução para o seu casamento, Deus tem a solução para o seu matrimônio, e Ele pode restaurar a você tudo aquilo que o inimigo tem tentado lhe tirar. Ele só vai tentar, mas não vai conseguir. Ele só vai tentar, vou dizer de novo, mas não vai conseguir. Sabe por quê? Você é um eleito de Deus, você tem a marca da promessa de Deus, e você não está aqui perdendo o seu tempo. Pelo contrário, você está aqui porque o Senhor te garante vitória no casamento, nos relacionamentos, em todas as áreas da sua vida. E quando alguém te ligar, tu vai falar: a ver. Verdade. Toma, Anderson. Atende aqui o telefone que é para você. Lá em casa é assim. Telefone toca, é cobrança. A Fátima, amor, trata isso aí para mim. É para você. Há muitas pessoas que pensam assim: ah, eu vou pisar na bola, afinal de contas, Araruama tem umas praias. Meu Deus do céu. Vou dar uma caminhada na praia. Só para. Aqui tem caminhada.
Eu vou pernoitar aqui hoje. Se você me ver na praia com a minha esposa, não se aveste, não. Vou estar de chinelo de dedo, de bermuda, uma caminhada, eu e ela. Ela olhando para mim, eu para ela. Vamos namorar um pouquinho aí na orla. Aí vou dar uma passadinha, vai. Ah, ninguém tá vendo, deixa me perdoar, eu vou fazer mesmo. Eu vou repetir, o inimigo não está brincando, e está na hora da gente se posicionar com relação ao Senhor. Está na hora de nós vivermos uma vida que agrade o coração de Deus. Está na hora da gente levar essa palavra a sério. Posso ouvir um amém? Está na hora da gente levar esse texto aqui: o ladrão vem somente para roubar, matar e destruir, mas eu vim para que tenham vida e vida em abundância. Eu quero deixar o ladrão de lado. O ladrão vem para roubar, ele vem para tirar, mas quando o ladrão vem na minha direção, lá na linha vermelha, eu saio correndo. Claro, eu vou encarar ele, não vou com o ladrão, só com oração. Terça-feira vem orar. Terça-feira é culto de oração, venha para cá, se junte aos homens de oração. Você vai ver que Satanás, esse ladrão, vai bater em retirada. Ele não vai conseguir tirar a sua paz, a sua alegria, tirar o seu contentamento, a sua saúde. Ele não vai conseguir, sabe por quê? Aquele crente que ora, o inimigo não lhe toca. Eu aprendi com o bispo Antônio, que uma igreja que não ora é igual uma casa sem telhado. Você pode ter o bom e do melhor, mas se não tem telhado, vem a chuva e destrói tudo. O telhado do cristão é a oração. A proteção de Deus vem através da oração, e quando nós oramos, o inferno treme. Há muitas pessoas que pensam, eu posso pisar na bola, isso é uma questão muito minha, eu mesmo, ninguém está vendo, o pastor Anderson não está comigo, o pastor Marco Nelly não está comigo, não, eu posso pisar na bola, Deus vai me perdoar. Para com isso, por favor. Deus, ele entende, mas essa é uma questão, irmãos, que o inimigo tenta colocar na nossa mente, a fim de que a gente possa desistir de manter a nossa fé em ação, voltado para o Senhor. Eu quero concluir. Deus quer te devolver a vida. Deus quer te devolver a alegria. Tem pessoas que têm medo de se lançar na presença de Deus. Por que ela tem medo? Porque ela não quer largar o pecado, então ela fica assim: se eu me entregar a Jesus, se eu me batizar, eu tenho que largar a minha vida de pecado. Eu quero te dizer que é verdade, porque o Senhor Jesus, ele veio para te dar vida, e vida com abundância. Podemos ser crente e desfrutar do melhor do reino de Deus nesse tempo, com vida. Deus quer te devolver a sua saúde, a sua paz, seu ânimo, a sua lucidez. Quando? Hoje. Eu não sei como é que você entrou aqui. Eu não sei, mas uma coisa eu sei: você não entrou aqui por acaso. O Espírito Santo de Deus te trouxe a este lugar, e ele te trouxe para que você saia daqui com a sua mão cheia de azeite, cheia da presença dele. Ele te trouxe aqui para restaurar a sua visão, para que as escamas caiam dos seus olhos. Ele veio aqui, você veio aqui nessa noite para ter um encontro com Jesus, para que ele possa tirar as ceras dos seus ouvidos e ouvir o recado de hoje e dizer: eu quero esse Jesus, eu quero Jesus. Feche os seus olhos, por favor. Eu não sei como é que está o seu coração. Fica de olhos fechados, por favor. Não atenda telefone agora. Eu não sei como é que você entrou aqui. Talvez você tenha entrado aqui nessa noite só Jesus,
Talvez você tenha tido uma semana complicada, um mês complicado. Talvez você, esse mês de junho, você já tenha dito, foi um fracasso. O mês de julho vai ser igual. Eu quero te dizer que não. Talvez você esteja aqui nessa noite com medo de se lançar nas mãos do Senhor. Talvez você esteja aqui com certeza, talvez, não acreditando em mais ninguém. Os seus relacionamentos estão complicados. Você duvida de tudo e de todos. Se você está nesse estado, parece que a alegria não bate mais a porta do teu coração. Você não tem mais prazer em sorrir. Se você está nesse, com esse sentimento, fica de pé aí onde você está. Aleluia. É só você ficar de pé. O Espírito de Deus está aqui. Você tem vindo à igreja, tem orado, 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 nada tem acontecido. O Senhor está te dizendo: não desista. Nessa noite Ele te diz: eu te tomo pela mão e te sustento. Você que tem vivido uma vida de medo, de ansiedade, fica de pé, eu quero orar por você. É você e Deus. Aleluia. Agora eu vou pedir uma outra gentileza. Vem aqui à frente. Eu quero orar com você. Eu quero orar perto de você. Eu quero tocar em você. Por gentileza, vem aqui. Você que ficou de pé. O Espírito de Deus está aqui, operando em nossos corações. Aleluia. O Espírito de Deus está. Há mais alguém? Tem mais gente? Operando em nossos corações. Tem mais gente que ficou de pé? Vem aqui à frente. Você que ficou de pé, vem aqui. Venha, o teu milagre vai acontecer hoje. Os feridos,
fazer uma pergunta dos que vieram aqui à frente. O Espírito Santo está falando no meu coração. Há alguém aqui que está voltando para Jesus hoje? Desviou e quer voltar para Jesus? Tem aqui? Estava tomando um caminho longe do Senhor e hoje está dizendo: eu quero voltar para Jesus. Aleluia. Amém. Nós estamos aqui com um jovem que tem medo e ansiedade. Nós estamos orando. E creio que o Senhor fará um milagre na vida dele e na vida dos meus irmãos. Olha para mim aqui. Deus não te trouxe aqui hoje para você sair do mesmo jeito que você entrou. A partir de hoje, é você e Deus, e mais ninguém. O inimigo não vai interferir mais, porque o Senhor está derramando sobre a sua vida unção de certeza, unção de ousadia. Vai até tentar, mas não vai conseguir, porque maior é Deus na sua vida, no seu lar, no seu coração. E o mês de julho vai ser um mês de vitória. E olha, esse restinho de ano pode levantar a mão para o céu e colher os milagres que Deus vai operar na vida de vocês, em nome de Jesus. Eu posso ouvir um amém? Está fraco, eu posso ouvir um amém? Amém, aleluia. Vamos aplaudir a Deus. Aleluia. Cheers.